Uma perseguição de 30 km iniciada na Póvoa de Varzim termina em acidente na marginal de Esposende entre caminhão roubado e uma viatura da GNR de Esposende. O caminhão pertencente a uma empresa de materiais de construção da Póvoa de Varzim foi furtado quando o condutor estava a registar o Euromilhões. Esposende Serviços TV ouviu o motorista do caminhão. Eu parei a carrinha na Praça Luís Camões, na Póvoa de Varzim, para registar o Euromilhões. Entretanto, estava a registrar o Euromilhões, mas estava sempre a observar a carrinha, a ver se estava atento. Apercebi-me, no fim de fazer o pagamento, quando no fim vou à carrinha, ela arranca. Antes de eu então arranca, percebi-me que foi um assalto, roubar a carrinha e põe-me a correr atrás dela, mas a distância já estava a ser cada vez mais. Tentei pedir boleia a alguém que passasse, alguém de carro, uma senhora da Póvoa de Varzim. Da Freguesia Laundos, parou, pedi boleia para seguir o rastro daquele, para onde é que ela ia, para prosseguir, e então foi que deu este cenário todo, que nós viemos desde a Póvoa de Varzim sempre a perseguir a carrinha. Entrei em contato com a entidade patronal para tentar mobilizar a carrinha através de um caminhão, mas no momento não tinha um caminhão disponível no armazém. Tentámos por outros meios entrar o agente da autoridade de Fon, através da rotunda de Fon, que o receio era que ela entrasse na A28 e que desaparecesse daqui. E nada foi possível, não ligou nenhum, sempre a passar as barreiras, sempre por aí fora, até chegar aqui, até ser imobilizada. Com vários carros da patrulha, de dois, três carros, sensivelmente, depois por aparecendo outros. Só aqui é que conseguiram imobilizar, tentaram apertá-la aqui entre um poste. E pronto, e foi este o cenário, mas. Diga uma coisa, estava a restar Euromilhões em que freguesia? Na Póvoa de Varzim. Mesmo na Póvoa. Sim, mesmo no centro da Póvoa de Varzim, ali na Praça Luís Camões. Ou seja, longe de imaginar que isto pudesse acontecer. Sim, exato, porque isso foi questão de segundos. Eu estava a resistir, estava sempre a ver. Entretanto, é um parque de estacionamento, mas há sempre carros que querem sair e tenho que deslocar-me a carrinho, passar à frente ou atrás, mas estamos a falar em metros, sei lá, 5 metros ou 3 ou 4 metros de distância entre o condutor e o veículo. Entretanto, recebo o troco. Foi naquele instante que estava a fazer o pagamento quando eu apercebi-me que a carrinha estava, o volante estava a trabalhar. Penso, julgava eu que era um colega meu que estava a fazer uma brincadeira, pegar da carrinha e arrancar, mas fui sempre atrás para ter certeza que realmente quem era. Quando foi que me apercebi que realmente isto tratava-se de um roubo. Vamos. Os Não houve prejuízos são muitos? Sucato. Dito pelo meu patrão, isto é para sucato. O indivíduo que roubou o caminhão foi detido e depois transportado ao Hospital de Braga devido a ferimentos ligeiros. Esposende Serviços TV, o seu canal de notícias e televisão em Esposende.